Eu vou ligar pra Ivanete. Diz que ela é muito preguiçosa. Mulher preguiçosa é muito ruim. Como é verdade que a mulher dos mocotó grosso é preguiçosa? Pessoal diz isso, que mais não é não. Que eu tenho uma tia que os mocotó dela é bem grossão e ela é trabalhadora que só. Tá bem adotada. Alô? Alô, é Dona Ivanete? Sim, senhor. Dona Ivanete, a gente é aqui do Instituto das Pessoas Cansadas e a gente tá ligando pra senhora pra ajudar no seu tratamento contra a preguiça, tá entendendo? Preguiça? Sim. Não, pô, Deus não deixou isso em cima de mim não, graças a Deus. Sim, mas a senhora não tem uns dias que a senhora fica assim mais derrubada, cansada, mais sem vontade, sem energia, né? Ah, a gente tem dia que você é mais assim, porque eu sei que além do tempo, que um dia tá frio, outro dia tá quente. A senhora não tá com preguiça não agora, nesse exato momento, com vontade de se deitar numa rede? Não. Todo mundo é apressado. Tô até lavando roupa. É verdade que a senhora não tem coragem nem pra contar dinheiro. E quando dá vontade de trabalhar, a senhora se deita e grita: eu sou a Maria Mole. Ó, é bom você ir dar o seu pro diabo, viu, seu filho de uma égua do diabo. Maria Mole! Deita e grita. Se prepare. Falou. Qual é a hora que tu tem mais preguiça, hein, Maria Mole? Qual é a hora que tu tem mais preguiça? É a hora que tu tá rapando a minhoca ou é a hora que tu tá rapando teu c****, viado? Cê é vergonha. Tudo bem aí que tu vai tratar lá na cadeia. Tu pensa que não tá gravado, não vai lá pra delegacia, não? Maria Mole? Irresponsável, cê é vergonha. Vai com o que fazer, vagabundo, viado fresco, vai ser vergonha. Agora tirou a preguiça. Exclamou assim, meu doidinho. Fresco, Pecado de amor! Imaginaria! Porra bruto! Eita, me espiga, continua fulano lá no site, por aqui! É um cara, é um osso! Cabo-se! Que é?